Aí meu marido foi pra rua e comprou essas bananas. Eu mandei ele comprar tomate, mas não deixa tanto tomate não. Era pra fazer a receita, só era uns 3, 5. Então comprou banana. Tá aqui na mesa. Comprou aqui também coisa para as crianças, né? Chuvinha. Abra aqui, Gabriel. Vou me dar esse vídeo. Ei, tem bobagem dentro não, né? Não. Chuvinha, bastante chuvinha, não foi? Ó, gente, isso aqui é do dinossauro, eu não entendi não. Não tá nem vendo. Que chuva, só que chuvinha? Isso aqui. Cada um ganha quanto, né? Ah, Tem mãe, 5 olha. chuvinhas aqui. Isso E isso aqui é o que mesmo? Traque, né? Tudo igual, é? Isso aqui é fósforo, né? Olha isso aqui, ó. Ó, gente, eu vou É tudo testar, ó. traque, né? Gente, vem cá, gente. Vem cá. Não, vou tirar a blusa. Vai. Vou testar uma salada hoje. Bota aqui para as crianças divertirem à noite. Aí também comprou milho, né? Milho aqui, ó. Pelo menos a gente mas plantou milho, mas não deu, né? Aí comprou essas figuinhas para assar, fazer canjiquinha se quiser, ó. Gente, tô aqui iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Seja bem-vinda a mais um vídeo. Gente, vamos ali agora. Eu mandei ele comprar também cenoura para fazer a receita, né? Só que ele não comprou a cenoura. Esqueceu. Era para fazer a receita. Mas ele comprou banana. Não, a banana não leva na receita, não. Ah, mas tem que trazer também, botar na receita. Só leva a cenoura e tomate só. Só? Esqueceu, E o milho né? também, esqueceu? Não, o milho ele comprou porque quis. Ele comprou milho, não, mas Ele pegou do outro. mas foi bom, né? Agora nós estamos buscar lenha para fazer a fogueira à noite. Maria. Lenha. Não vai ter que botar um pano por cima. É bom tirar essa blusa, Gabriel. Não pode mostrar, não. Ele ia para a escola hoje, mas o ônibus quebrou lá no caminho. Aí o outro menino, né, o Ismael, meu filho, né, meu marido foi buscar ele, né, porque ficou lá machado o carro, o ônibus quebrou. Aí nós vamos buscar a lenha ali, aqui para fazer a fogueira hoje. Olha o tamanho daquela fogueira ali. Então nós temos bastante lenha aqui, pertinho, ó. Fogueira seca ali, vamos tirar. Então, onde que eu vou fazendo aqui, vou gravando. Tem a fogueira do vizinho ali, ó. Mas daquela fogueira lá. Grande, né? Nessa casa aqui não mora ninguém, nessa casa aqui. Essa casa aqui não mora ninguém, não. Que ela é viúva. Então ela vem morar ficar aqui na casinha dela. Sempre tem, né? Sempre ela faz a fogueirinha dela todo ano. Que é o costume dele, né? Quando ficava aqui, fazia a fogueirinha aí. Todo ano ele faz a fogueirinha deles. Olha aqui, vamos pegar a lenha aqui, ó. Ó, aqui também tem. Ó, aqui dentro. Como eu vou pegar essa lenha aqui? Olha, tem bastante aqui, ó. Tronco aqui. O meu feijão tá lindo, olha. Daqui uns dias eu vou comer feijão de corda. Olha, tem bastante feijão. Já tem. Dá pra tirar alguns, mas é bem pouco. Aí eu vou deixar coisa a mais, né? Dá mais pra mim catar, ó. Uma semana acho que já tá bom de tirar já. Já tem bastante feijão. Aí vou plantar pra aqui também, ó. Ali, depois. Então aqui, tirar a lenha por aqui. Por aqui, eu acho que dá pra ir por aqui, ó. Ah, é difícil passar por aqui, ó. É aqui que eu vou pegar a lenha pra fogueira. Tem bastante lenha aqui, ó. Ó aqui. Os trancos aqui, ó. Lá tem um monte. Ó. Tem um monte de lenha ali, ó. Também. Ó, bem grosso, ó. Vamos levar lá e vamos carregar pra lá. Fazer a fogueira.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Gente, nossa fogueira ficou assim. Mas eu vou buscar mais, né? Que ficou pequena a fogueira. Ficou desse jeito, ó. Joga no chão. Ai, no chão. Nossa, eu não ouvi ainda. Vai, joga. Aê, Isadora, ela jogou. É que ela jogou muito longe. É no chão aqui, Isadora. Assim, agora não é. Eu joguei no chão. Não, tá direito. Vai. Ei, show. Vai, Isadora, joga.